O Trellis rolou, Felipe. Na esquerda, Luigi. Trellis na área, levantamento pra ele, subiu! Aí o Trellis. Felipe Augusto abriu pro Luigi. Ele dominou, teve muita tranquilidade. Olhou. Queixo no peito, clássico! Trellis 2 pro Operário, 0 pro São José, Andrei Campi. Concentrado, lá vem ele, partiu para a cobrança, Trellis, gol! Com o Marcelo, meteu na área, a bola passou, Diego Torres chegou, batida, Trellis! A bola fica no ponto para o Trellis, que dá uma cacetada em cima, sem chance para o Ronaldo, 3-2. Quer voltar para a Série A e quem sabe para matar o jogo, Trellis bateu! Vem o Eric Bessa no levantamento para a área, Trellis de cabeça no meio! Zeca, que pode vir contra-ataque, Trellis dominou na correria, marcação na cola dele, Trellis avança, carrega, passe de três dedos na direita para o Osvaldo, pisou na área, carrega o Osvaldo no chute! Certinho, hein? Foi um passe, não um chutão. Trellis, quem domina? Boa bola! Boa bola pro Osvaldo! Vem por dentro, fez o corte, a batida pro gol do Trellis! Bola na trave, sobra do Operário. Railan, toma cruzamento na área. Subiu Trellis, bola perigosa, saiu!